我听说俺们那边是温泉钱。大姨。啊。我要的。结束的。过分数。不是，那你联系不了的，联系联系。他那啥也没得。俺们不是说弄完了吗？弄完了吗？Ai, irmão da nós. Ah, essa na ponte, velho, essa irmã da nós. Trouxe um. Ai, já viu o gato de cu? É. Na essa aí, na irmã da nossa saída lá com ele. O chute. O chute velho na feira. Então, quem é na. Na irmã da nossa saída com o irmão, eu saí na. Lá aqui. Ah, você não viu? Não, saí na. Saí na aqui, irmão da nossa. Não, não, não. Eu saí na lá com ele. Ano que eu vou te dar um gato. Ina lang, buaya mana? Mana ni? Semua